Bem-vindo ao programa Entre Nós. Hoje o nosso convidado é o coreógrafo Paulo Henrique, a quem eu agradeço. Paulo Henrique, obrigada por ter aceito o convite. O Paulo Henrique é conhecido, sobretudo no meio artístico, por ser um artista híbrido, que consegue imprimir aos seus espetáculos características muito diferentes daqueles outros semelhantes, mas não, talvez não tão completos. Acho que esta determinação assim é correta? Denominar os seus espetáculos por completos? Não, talvez completos não digo, porque quem acaba por os completar talvez seja depois o público, que é a entidade máxima que recebe a obra e talvez lhe dê esse caráter. Em Nova Iorque, ainda com algumas vindas a Portugal, foi fundamental estes estudos que realizou junto das mais importantes pessoas na área da coreografia e da dança? Foi interessante e foi importante, porque, parecendo que não, Nova Iorque também tem de tudo. Há do underground, do melhor, e é um bocado possível aceder-se a tudo. Mas o mais interessante na comunidade artística é, primeiro, e isso talvez é importante, acho que as pessoas acabam por ser muito mais, entrelaçarem-se muito mais, porque o sistema político não valoriza, digamos, talvez não seja o termo, mas não concede muitas verbas para as artes contemporâneas. Hoje, com a presença do coreógrafo Paulo Henrique, se nos quiser enviar mensagens, pode fazê-lo através do e-mail entrenos@univ-ab.pt. A equipa do Entre Nós despede-se e conta consigo no próximo programa. Obrigada.